Então, Luqueta, em sequência aqui, o que eu tenho? Esse é um modelo em couro, seria isso? Cara, couro não vou dizer que é, porque couro ele Entendi. carrega assim uma origem animal. Então Entendi. aqui a gente tem algo que foi criado e desenvolvido em laboratório e também, cara, com muita elegância, né? O modelo que é feito em algodão já era elegante, isso aqui ficou melhor ainda. Exato. Luqueta, eu olhando aqui, vou trazer uma característica dele que, cara, é muito boa. Que seria esses dois ilhós internos, onde vem trazer uma melhor respirabilidade pro tênis, né?